recebeu as teclas, parece que ela vai pra uma super equipada. Coisa do primeiro mundo. É, equipe completa, ó, bailarinos, né? Por favor, dá licença. E a como é que faz? Era uma corneta maravilhosa. É, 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 calma, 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 calma com ela. Calma com ela. Calma com ela. Calma com ela. Angélica. Oi, Angélica, velho. Eu amo ela, Daniel. Eu amo ela, né? Vai fazer entrevista. Tá dando entrevista, homem, falando que é coletiva. Coletiva? Vai me dizer que você não sabe que é coletiva. Mas é lógico que eu não sei, senão eu tava perguntando pra você. Angélica, você esteve recentemente em Singapura. Você foi lançar o seu CD lá ou você foi encontrar algum amigo oriental? Sushi, tempura, Xing Ling, Ping Ching, Xing Ling, Taiwan, Hong Kong. Ela vai estragar tudo. Como é que você não viu isso antes, imbecil? Nós vamos dar um jeito. Não se preocupe. Acho bom investir muito dinheiro nisso, entendeu? Faça o que for preciso fazer. Pode deixar, chefe. Vai ser feito. Você sabe o que o bichano faz quando fica nervoso. Não sabe? Sei. Não se preocupe, bichano. Tudo vai dar certo. Você pretende atingir outras faixas etárias ou continuar com seu público tradicional? Bom, eu quero continuar com o meu público, quer dizer, esse CD pode até ampliar o público, porque as crianças gostam, os jovens também gostam bastante. Na verdade, eu acho que a juventude está na alma da gente, não é? Vou de táxi. Cê sabe, tava morrendo de saudade. Vou de táxi. Para, para, filho. Vou de táxi. Tudo eu, tudo eu, tudo eu. Tudo eu, tudo eu. Por isso mesmo, é por isso que nunca tem um partido de um prato limpo pra eu colocar na mesa. Também, você só fica aí no interior inteiro, sabe? Que boneca de capitiba. Quem você pensa que você é, seu caroço do urucum? Olha aqui, se vocês não lavar esse prato em 30 segundos, vocês vão lavar esse prato no meio da rua. Sai pra lá, sua cenoura enferrujada. Deixa nós ficar vendo nossa ida na Angélica falar dessa nova turnê. Vou entrar, sim. Você sabe, tá pra morrer. Mas eu vou mostrar a turnê. Toma, tome, cartinha. Pra mim já chega, seu torgado de uma fita. Chega, chega. Vocês! Rua! Você viu o que você fez? A culpa é sua! A culpa é minha! A culpa é dele! Ah, é? Nós estamos pedindo? Ai! Toma! Por onde começa essa turnê? Bom, nós vamos começar pelo interior do Brasil. É, vocês receberam todo o material promocional, né, da divulgação do espetáculo. Mas se vocês quiserem detalhes, podem acessar o meu site. Gente, a Angélica ali no computador. Ela também tá vendo a gente pela internet. Angélica! Tem pergunta na internet. Ah, que ótimo, vou responder então. Angélica, quantos anos você tinha quando resolveu ser artista? Eu comecei mais ou menos assim, com a sua idade. Que legal! Ela tá respondendo a gente. É, eu acho que a gente tem que sempre acreditar nos sonhos, né? E lutar por esses sonhos também. Pra que eles possam realmente se tornar realidade. Obrigada, gente. Mentira de uma amiga! Abandonou ainda uma por culpa de vocês! Ai, meu Deus do céu, o que vai ser de mim sozinha na cidade grande sem ter onde ir? Também ninguém mandou você ficar fazendo aquelas besteiras na cozinha aquela hora, viu? Imagina você, cabeça louca! Você não precisava jogar aquele chuva e mostarda na gente justo na hora do movimento do almoço. Vocês dois são todos fracassados, isso tem! E tem mais! Mas eu não quero ver vocês nem Minha nossa senhora, do que chute é uma rasma, o que é esse negócio? Oi, é sequestro! É sequestro! Não, ajuda! Ajuda!
Vocês não colocaram isso no ônibus ainda? Não faz isso comigo. Não querem me deixar mal com a chefe, pelo amor de Deus. Bem que me disseram que essa equipe do make-off era lenta. Do olho, agiliza. Não, agiliza. Não, agiliza. Faz isso. Nós já tá atrasado. Não, não, não. Vamos carregar. Oh, velocidade. Não, não, deixa com nós. Fica frio. Fica quieta, Marilinda, é pegro. Tá vendo? Venha na moto que nós sabemos o que nós estamos fazendo. Não é certo. Que não é certo. O não é certo é nós ficar desempregado. Não vai. Pão certo é isso aí. Não vai. Ajuda, ajuda, Marilinda. Ajuda. Ajuda. Eu? Produtora? É. Mas nem sei que tem isso. Mas é só fazer o que nós estamos fazendo. Sai lotando tudo que nós estamos fazendo por aí, viu? E deixa o resto com a gente que a gente resolve. Nós resolve tudo. Nós é povos. Temos uma blitz, estou indo resolver, voltarei com as notícias, não se preocupe. Resolve logo, tá, Macedo? Ih, cara, sujou os canos, olha lá. Ele está devendo alguma coisa, então toma cuidado. Ele não está devendo nada, bicho. Que isso, eu tô limpo, eu? Meu santo estrepe, piado no dedo, descobriram nós. Nós estamos fritos! Eu sabia que isso não ia dar certo. É que tudo é tranqueira. Se eles me perguntarem alguma coisa, mas eu vou dizer que vocês que tiveram a ideia, hein? Eu não vou passar bem de jeito nenhum. Boa tarde, pai de Deus, tem muito amigo na polícia pessoal. É, graças a Deus. Documentação do carro, amigo. Veja bem, eu sou empresário, tá? Chefe, tudo certo. Tudo saiu como você mesmo planejou. Muito bem. Agora é só seguir o plano. E ver se não faz nenhuma besteira. Documentação do veículo, PVA, tudo bonitinho, seguro, garantia, etc e tal. Agora eu fiz sua casa, o nome da empresa, entendeu?
Já tá visto, não? Não interessa, companheiro. O ônibus está preso. Vai tu não, ô, vai tu não! Caramba, eu pensei que já tinha visto de tudo nessa vida. O bicho vai pegar, o bicho vai pegar, o bicho vai pegar. Não se preocupem, eles não têm como sair daqui. E façam o que for preciso. Mas segurem esse técnico de som aí com vocês. Angélica! Angélica do céu! Oh, mãe, sumiu! Sumiu! Desapareceu, ó! Ô, Parede, você não acha que tá demorando demais, não, hein? Eu vou lá, vou ver o que tá acontecendo. Não. A senhorita fica aqui e deixa que eu vou lá. Sempre preocupado comigo. É o seguinte, o ônibus está preso, porque o documento está todo ilegal. Pelo amor de Deus. Pois é, ele até ponta, pontada no coração, meu filho. Eu tenho na luz, senhor. Agora fazendo show, senhor. Ah, é show. O único show que vocês vão fazer é o canto dos sapos no pântano. Ali, naquela espelunca ali. Entendeu? Que lugar esquisito. Completamente esquisito. De colocar uma lâmpada estroboscópica ali, botar uma luz negra ali, vai ficar divino o negócio, né? Muito legal esse lugar, viu? Você sabe que eu tô sentindo que hoje é meu dia de sorte. É, mas que lugar mais esquisito, senhor. É assim, tem cada uma assombrada, não é mesmo? Meu São Benedito do bigode louro, eu tô morrendo de medo, Marilita. Acho melhor eu procurar aquele posto da polícia rodoviária que me falaram que é aqui perto. É isso mesmo, Parede, vai fundo. Vai lá. Eu vou com o senhor aí. Vamos, mula, vamos comigo. Oi? Como vai? Será que a gente podia usar o telefone? É uma emergência mesmo, moço. Por favor. Não vai dar, não. Mas é só um telefonema. Acontece, boneca, que o telefone, ele tá quebrado. Ah! É, tá quebrado. Obrigada. Desculpa, hein? Graças. Bom, agora a nossa última esperança é Mula e Parede encontrarem o posto policial. É, pode crer, porque aqui o celular não funciona mesmo. Está sempre fora da área de serviço. Que lugar é esse, hein? Não funciona o celular, o telefone também tá quebrado. Que é isso aqui? O inferno! Já ouviu falar? Não. Já tô na área, cheguei na fita. Já tô ligado, vamos abalar geral. Já tá na hora, vamos embora. Libera a bomba, libera na moral. Não perde tempo, entra na roda. Chega na boa. Chega pra se embolar, olha a batida, sente a pegada, tá na balada, deixa rolar. O bicho vai pegar, o bicho vai pegar, o bicho vai pegar, o bicho vai pegar, geral, o bicho vai pegar, o bicho vai pegar, o bicho vai pegar, o bicho vai pegar, geral. Na área, cheguei na fita, já tô ligado. Seu Vlado, aqui, é que o nosso ônibus, ele ficou preso numa blitz ali no quilômetro 42. Mas nós não estamos realizando nenhuma blitz no quilômetro 42. Seu comandante, a gente tem show pra fazer hoje. E tá tudo atrasado. Mas quantas vezes eu terei que repetir? Nós não estamos realizando nenhuma blitz no quilômetro 42. Mas, por favor, não dá pro senhor dar pelo menos uma olhadinha ali no radinho do senhor, não? Bem, no devido cumprimento do dever,
Eu irei checar as informações. Um momento. Com certeza, Henrique. Bem sinistro, hein? Bem se lhes mandou e obedeço. Ok, ok. Eu não discuto a ordem do chefe, né? Mas cadê o ônibus? Ele já deve ter detonado o plano. A nossa parte é outra. Nós só temos que seguir. Eu espero que pelo menos seja divertido. É o que eu tô vendo, Angélica aqui no meu bar. Você tá brincando? Tudo bem, nada, dá licença. Uma honra ter você aqui, mas eu quero que você dê uma canja pra gente, né? Não? Não estamos realizando nenhuma blitz no quilômetro 42. Não? Do bairro alto, Daniel. Olha que gata, meu filho. Olha, duas gatas. Gata tem 7 vidas. Tá com 14 vidas. Tá bonito no pedaço. Continua filmando. Com a calma. Vocês não têm que filmar a Angélica, não? Nós temos que filmar a Angélica. Mas de vez em quando nós temos que tirar umas imagens diferentes. Filmar uma gata aqui, uma gata ali, pra fazer um clipe. Entendeu? Clipe? É. Que eu saiba, clipes é aquele araminho que põe na folha de caderno, assim, viu? É. Essa vida de show business é assim mesmo, né? Uma hora ali, outra aqui. Assim a gente vai levando a nossa vidinha, né? É. Eu acho muito legal a vida que você leva. É, viajar por todas as partes, conhecer várias pessoas. E você até que não é de se jogar fora, não. Ah, é? Você acha? Eu acho que você parece com um ator de Hollywood. Ah, eu já sei qual é. Todo mundo me fala isso. Ué, o homem não tinha que estar aqui? Ué, tinha que estar aqui nesse buraco. Ô, oh, parede, e agora? O que a gente vai fazer? Não tô gostando nada dessa história. É, eu acho melhor é a gente avisar a galera. Vai lá. Eu? Vai lá e avisa. Tô achando que aquele comandante estava certo. Com aqueles caras, não eram policiais. É mesmo. Ô, parede, tô achando, sabe o quê? Nós entramos na tremenda roubada. Fica frio que eu vou dar uma investigada, que eu tô achando que aqueles caras, eles queriam roubar o nosso ônibus. É mesmo? Ó. Chefe, deu tudo certo. É, já levaram o ônibus. Não, não se preocupe. Eles não têm como sair daqui. E o técnico de som? Vocês fizeram o que eu mandei? Bom, muito bom. Agora, fiquem atentas para o próximo passo deles. Uhum. E façam o que for preciso. Mas segurem esse técnico de som aí com vocês. Entendeu? Ele tá no papo. Ele não vai sair daqui sozinho. Ok. Então, até mais tarde. Angélica! Angélica! Do céu! Oh, mãe, sumiu! Sumiu! Desapareceu, ó! Peraí, quem tá falando? É verdade, Angélica. O homem tá aqui na porta mais não. Aqui, e tem mais. O homem da polícia falou que não tem blitz coisa nenhuma. O parede acha que os homens vestidos de polícia só pra roubar o homem. Meu Deus do céu, meu Deus do céu, era só o que me faltava! O que a gente vai fazer agora? Olha aqui. Me inclui fora dessa, hein? Eu não vou ficar aqui mais nem um minuto. Foi você! Foi você! Eu não falei nada! Foi você! Para de discutir, gente. Olha aí. Pois, dona Jéssica. A culpa não foi minha, não. Eu fui pro banheiro. Eu tava querendo tirar água do joelho, porque eu tava apertado pra chuva. Tô gravando desde hoje. Quem tava hora, apertado era eu. Eu tava apertado. Apertado. E essa mesa quadrada deixou a tarde da câmera ligada e gastou um tantão de fita. Pronto. A senhora tem que cobrar dele. De você, não, que eu não larguei. Peraí, vai não, cobrar não, o quê? Tem de quem aqui, gente? Pra ele. Pelo amor de Deus, filho, me dá pizza. Ave Maria. Que horror. Olha aqui. Olha. Agora a gente tem que sair daqui o mais rápido possível. Olha aí.
olhe, nunca olha. Que lugar é esse, hein? Isso é um meio de transporte que você arranja pra equipe? Veja bem, Angélica, isso aqui é um desafio. Isso mostra que a turnê vai ser de momentos muito, muito nervosos. Tá bom, tá ótimo. O que você descobriu, hein? Descobri que aqueles caras não eram policiais coisa nenhuma. Não, você já sabia também. Não sabiam nem da Blitz. Ué, como é que você sabe? Gravaram tudo. Eu gravei. Foi eu que gravei! Uma obra, cara! Ele é meu, hein? Para com isso! Tá bom. Olha, eu estou ficando assustada, sabia? Por que uma pessoa ia querer pegar um ônibus daquele? Todo incrementado, que não dá nem pra repassar. Só pode ser por causa disso aqui, olha, Jair. Aquele empresário queria contratar a turnê. E os shows estão no mesmo dia, no mesmo local do show da Angélica. E, pelo jeito, ele não se contentou só com ônibus, não. Olha lá. Faltava essa. O que está acontecendo aqui, meu Deus? Olha lá. Sorte a minha. Você estaria indo pro mesmo lado, né? Mas mesmo que a gente não tivesse, a gente mudaria o caminho só para levar você. Sorte foi a nossa de encontrar um gatinho feito você. O que mais um pobre mortal pode querer nessa vida? Aê, uhul! Nego fogo quer dançar forró, cuco samba do morro quer dançar forró. Nego fogo quer dançar forró, cuco samba do morro quer dançar forró. Forró quente feito brasa do fogueiro, beijo de moça solteira com medo do caritó. Tum, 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 tililing, tililing, secretária bilingue derretendo no xodó. Pronto, olha aí. O caminhão quebrou, o que a gente vai fazer agora? Uau! Cara, que moto maneira! Onde é que você arrumou? Era de um amigo meu. Ele não vai mais precisar. Ô, minha filha! Ah, não acredito, que mal educada! Também que esse povo olha, não dá pra acreditar. Tá quase dela! Daqui! O que está acontecendo aqui? Eu estou fazendo aqui, isso não é fruto da nossa própria imaginação. É paranoia de nós outros. Pode até ser, mas eu acho melhor a galera ficar de olho aberto. Será que aquele empresário ia ser capaz de pegar tão pesado assim? Olha, dona Angélica, se ele pegar pesado desse jeito, eu gravo tudo. Pode ficar tranquilo. E eu também estou gravando tudo. E eu vou anotar tudo tintim por tintim, mas não vai passar nada. Não adianta anotar pro tintim por tintim, nem ficar gravando tudo, porque se ele quiser pegar pesado, ele quebra as câmeras, não fica satisfeito. Porta aqui, desgraçado! Só eu sou nervoso, eu sou bravo, eu vou dar um cacete, cara. Ei, ei, o caminhão vendo. E aí, gostou do som? É, eu acho que... qualquer tipo de som com duas gatas assim, feito vocês, é muito legal. Quem é? É o seu futuro. Poxa, eu acho que com um futuro desse eu não precisaria nem de um passado tão obscuro. É... que papo é esse, gata? Gostou ou não gostou do som? É... achei legal. Só não tô entendendo o que que isso tem a ver com o meu futuro, né? Você vai entender. Já vimos que você tem bom gosto pra música. Ah, claro, música. Meu Deus, música? Cara, eu lembrei, eu trabalho com música, eu sou engenheiro de som. Cara, peraí, eu tenho o show da Angélica. Calma, calma, queridinho. Não se preocupe, não. Tudo vai dar certo pra você. Só pra você. Também não entendi por que a galera foi embora assim. Deve estar preocupado, mas, poxa, entraram no ônibus, se mandaram, me deixaram aqui assim. Ah, vai ver, eles se tocaram que você estava em boas mãos, né? Não se preocupe, eles devem estar só um pouquinho à nossa frente. A gente alcança eles. Poxa... sorte a minha, você estar indo pro mesmo lado, né? Mas mesmo que a gente não tivesse, a gente mudaria o caminho só pra levar você. Sorte foi a nossa de encontrar um gatinho feliz. O que mais um pobre mortal pode querer nessa vida? Aê, uhul! Que caminho bom! Chico César aqui com a gente, olha aí! Nego fogo quer
dançar forró. Com o samba do morro, quer dançar forró. Nego bom, quer dançar forró. Com o samba do morro, quer dançar forró. Forró quente, feito brasa de cigueiro. Beijo de moça solteira com medo do caritó. Tum, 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 tililing, tililing. Secretário bilindo, derretendo no xodó. Nego bom, quer dançar forró. Com o samba do morro, quer dançar forró. Nego bom, quer dançar forró. Do bom que é dançar forró. Forró quente feito brasa de fogueira. Beijo de moça solteira com medo do caritó. Tum, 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 tililing, tililing. Secretária bilingue derretendo no xodó. Tchali boa no cangote, chamego de fazedó. Dá pro viagem medeira, a sala numa nota só. É um tal e o iai, mas quem tá dentro não sai. Pois é, nego com esse forró. Bebe pouco que é dançar forró. O samba do bom que é dançar forró. Nego pouco que é dançar forró. Do bom que é dançar forró. Ué, por que paramos? Nós não paramos, vamos continuar. Eu perguntei por que nós paramos. O pneu furou. Mas não se preocupe que eu conheço o borracheiro, ele vai vir aqui hoje. Você sabe o que acontece com quem falha, não sabe? Isso não é problema meu! Eu mandei que eles impedissem o caminhão de seguir viagem. E se eles não conseguiram, você sabe o que fazer. No mundo não há lugar para incompetentes. Não se preocupe, chefe. Não vai acontecer de novo. Não acredito nisso. A gente até que o Zeco foi parar. Eu não sei. Naquela hora da confusão, do sumiço, eu não vi mais ele. Não pode ter acontecido isso. Só o Zeco sabe ligar o som. De que planeta você veio? Planeta Amor. Você já ouviu falar? Nunca. Mas eu adoraria conhecer esse planeta. Uau! Cara, que moto maneira. Onde é que você andou? Era de um amigo meu. Ele não vai mais precisar. Maneiríssima, cara. Eu posso dirigir? Não, queridinho. Fique comigo. Você não prefere terminar o que começou num outro lugar? É. Ué, mas e o pneu do carro? Me enganei. O pneu tá ótimo. Pronto, olha aí. O caminhão quebrou. O que a gente vai fazer agora? O que a gente vai fazer? Vamos dar uma criada, uma adaptada. Atenção, valeu! Vamos ensaiar! E Angélica, você também. Vamos ensaiar, amor. Não é todo mundo junto. Aqui, nesse lugar? Aqui, nesse lugar. Uma carona, uma moto! Daniel, nós vamos saber filmar tudo. Plano americano. Plano americano? Que trem de plano americano é esse? Tá falando aqui, José. É quando nós firma, focaliza uma pessoa cintura pra cima, mas tem que ser gringo, por isso que é americano, ó. Muito bonito! E gostosinho! Se vocês querem moleza, vai comer melhor que não tem osso, tá bom? Pelo que eu saiba, vocês vão estar agora preparando pra filmar o show da Angélica. Não ficar aí lendo essas revistas de besteira. Que revista de besteira, Marilinda. Já tá estudando, para de falar besteira. Eu vi muito bem vocês ficarem falando de cintura. Aposto que me apelada aí nesse livro. Falou a voz da experiência. Sai pra lá, enxerida. Você que devia estar trabalhando, viu? Não, não tem nada pra fazer mesmo. Já arrumei. Você vai lá dentro e pega lá na mala 1 metro de barra colorida. 1 metro de quê? Barra colorida. Tá surdo, é? Mamãe, vem. Não tem mamamamai, mimimó, mamumu. Já pra lá, porque nós estamos andando. Vai trabalhar. Tá bom, eu vou pegar tarde, barra colorida. Deu uma puta, nem lê, sabe? Olha aqui que tá escrito. Atenção, antes de gravar, 1 minuto de barra colorida. Fica frio, porque tá tudo sob controle, meu amigo. Frio, né? Eu tô fervendo de raiva. Você sabe quanto é que eu investi em publicidade nesse show?
Tem ideia? Porque a gente tem vários problemas para chegar até aqui, mas agora olha que maravilha aqui. Aqui estamos, vamos fazer um belo show, a equipe toda muito animada. Ah, com 3 horas de atraso, né? Daqui a pouco esse povo da plateia começa a quebrar tudo. Me dê 10. Me dê 10 minutos. 10 minutos é o ideal, porque a gente não precisa passar som. Nossa equipe é muito forte, o som é para ouvir, não é para passar. O show vai ser maravilhoso, vai ser um espetáculo, meu amigo. Tudo Macedo, ninguém encontra o Teco. Nada do vacilão do Teco. O Joe, eu vou cuidar da programação da luz. Cada um dos pés deveria fazer a sua parte. Ah, então quer dizer que esse é o planeta Amor? É. Mas como é que eu nunca tinha ouvido falar desse planeta Luz? É o senhor responsável pelo show? Show? Que show? Não vai haver show nenhum. E amanhã eu vou estar pagando o maior mico em todos os jornais. Talvez eu possa ajudar. Eu conheço um tiquitinha aqui, o Teco. Eu senti onde que ele tá lá no fundo. Sabe, não sei onde. Mas eu sou uma feliz agora. Fale, fala logo, onde é que tá ele? Ué, gente, vem, vovó, tá? Ontem, mulher. Ah. Por favor, de Deus, vamos embora. Close por baixo! Close por baixo! Olha, pelo amor de Deus, você não pode fazer isso comigo, meu amigo. Me ajuda, até porque temos um contrato, Meu irmão, peraí. A Angélica está no palco? Não. Então eu posso fazer. Angélica? É! O show? É! Cara, claro, estou atrasado. Me deixa... Peraí. Vou ficar no trem. Visão. Salvo, se elas tiverem... Calma, gente. A gente vai achar o cara. Tá ok, Júlio, eu já entendi. Eu sei que você é o meu melhor patrocinador, o maior patrocinador, mas o que, é que eu posso fazer? Eu tô no pipi da aula aqui, não consigo resolver isso. Vocês não chegaram ainda. Ah, tá bom. Eu vou tentar resolver isso. Tá. Tá ok. É o senhor responsável pelo show? Show? Que show? Não vai haver show nenhum. E amanhã eu vou estar pagando o maior mico em todos os jornais. Talvez eu possa ajudar. Não, você que até que é bonitinha, mas não tem o carisma da Angélica, né? Mas isso não vai dar certo. Não vai dar certo. Eu não tô falando de mim. Você tá falando de quem, então? Isso aqui, ó. É a melhor coisa que vai acontecer esse ano. Os Caídos? Eu nunca ouvi falar. Ouvindo agora. Até que enfim uma boa notícia. E o contratante não desconfiou de nada? Nada. Ele não desconfiou de nada. E agora? Continue segurando o técnico de som deles. E pode entrar em ação. Eu falei que a banda Los Caídos ia tocar por bem ou por mal. E vai. Viu, bichano? Pode ficar calmo. No final, tudo vai dar certo. A gente já procurou no parque todo, o Teco não tá em lugar nenhum, gente. Oi, Angélica. Se eu conheço um tiquitinho assim, o Teco, eu senti onde quem tá lá no palco. Sabe, não sei por onde. Ué, eu sou uma feita agora. Fala, fala logo, onde é que tá ele? Ué, gente, vem, por favor, tá? Ontem, mulher. Ah. Eu não sei, sabe? Eu não estou muito certo disso.
Confia em mim. Eles vão subir lá e vão arrasar. Você não tem outra escolha. Acho melhor arriscar do que sair nos jornais amanhã pagando aquele mico. Como você mesmo disse. Ah, então tá. Manda ver, vai. Primeiro nós temos umas formalidades a cumprir. Mas que tipo de formalidade? É só você assinar aqui. Assina esse contrato. Que coisa boba. Essa mulher mesmo que tava lá na estrada, então ela trabalha pra eles. Lembrei. O que você lembrou? É ela que tava lá na mesa com o Teco, lembra? Ah, meu pai, então uma outra deve estar lá com o Teco. A gente tem que achar ele, gente. Mas onde ela vai achar ele? Nós temos que procurar onde ele tá, meu. Mas onde? Se vira, não me aparece com o Teco aqui. Não vai se virar pra me filmar, não, meu Deus do céu, que gente é essa? Vai atrás do Teco, pelo amor de Deus, senhor. Eu acho que... Ô, Valente, sabe falar pra frente, ô? Não é pra ficar me gravando, não. Vamos. Me sentar em cima da árvore, entendeu? Me botar em qualquer lugar. Santa Clara dos Ovos Mexidos, Daniel. Que é isso? É, hoje você não tá vendo isso, é isso. Um monte de mulher dançando. E deixa pra quê? Vocês vão no vão. Mas nós estamos procurando. Vai que ele tá escondido atrás. Meu amor de Deus, a gente não tá aqui pra ficar passando coisas agora. Deixa nós se divertir um pouco. Vamos, só daqui a pouco, gente. Eu desisto. Já procurou o parque todo. Agora só a polícia pra contar o tempo. Câmera 1. Câmera 2 e a Marilinda estão lá do outro lado do parque. Vai ver, eles acham o Teco. Pelo amor de Deus, vamos embora! Para. Vamos close, embora! Close por baixo. Ai, meu Deus, também só comigo! Fala pra dentro, que lá tá melhor. Olha aqui, vocês querem saber? Eu vou deixar vocês aí sozinhos, vou contar tudo que vocês são câmera pra junto. Nossa! Nossa, Daniel. Isso aqui tá ficando bom demais, rapaz! Eu acho que ela vai ter a roupa. Olha, anota. Eu vou ter que anotar isso daí, é? Anota tudo. Tudo, sim, quer dizer endereço, cartinha, tu tem a marca, tu. Não é sombra. Ah, desculpe, eu não estava ouvindo o que estavam falando. A sombra tá distraída também, hein? Não é, Angélica, que eu estou aqui pensando, sabe? As pessoas, elas copiam muito as outras. Não tem mais aquela originalidade. A gente aqui com um assunto sério e você preocupado. Eu não tô entendendo, você virou? Não, Angélica, copiaram o nosso ônibus. Olha ali, igualzinho o nosso. É o nosso ônibus! Vai. É o nosso ônibus! Tira a roupa, papai. Fica quieto, sem ignorância, rapaz. Essa é a dança do véu. É do véu. Aí, ó, o close pra nós. Olha o close. Peraí, peraí. Olha o close. Teco! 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 Vambora, Teco! Aí, Teco! Olha, pelo amor de Deus, você não pode fazer isso comigo, meu amigo. Me ajuda, até porque temos um contrato. Meu irmão, peraí. A Angélica está no palco? Não. Então eu posso fazer. Quem quebrou o contrato foram vocês. E tem mais. Eu vou processar a Angélica por isso. Rapaz, não. Mas cedo encontramos. Que maravilha, pensei nesse jeito que encontramos. Fique tranquilo, seu Taborra, que é seu Taborra. Está tudo sob controle, o show vai acontecer, isso é maravilhoso. Cadê ele? Está estacionado, escondido atrás do parque. Eu posso saber o que o Teco está fazendo no estacionamento, é verdade, né? Falando do ônibus. Ah, não, o ônibus não adianta, não resolve o problema, não. Mas, pera, o que está acontecendo aqui? Eu não estou entendendo. Eu também não estou entendendo. Na verdade, eu estou. Na verdade, eu acho é meu, porque fui eu que achei. Na verdade, aqui, também não estou entendendo nada. Explica. Cara, peraí, calma, não tô entendendo nada. Eu falo minha gata, mas eu vou explicar, ó, seu cabeção. Você deixou todo mundo na mão. Também não pode ver um rabo de saia, né? Cara, devolve minha gata, vai, devolve minha gata. Ô, tarado da paróquia, você caiu na maior maçã que eu já vi, Teco. É, você acha que ela tava dengozona pra cima de você porque você é gostosão, é? Você acha? É, peraí, que eu sou espanto. E eu também sou, viu? Olha, esse cara tá estranho. Olha, ele não tá funcionando bem da cabeça, então, não. Então faz favor de melhorar logo, de incorpora, canta pra subir. Porque senão a Angélica vai perder o show por culpa sua. É verdade. Angélica? É. O show? É. Cara, claro, tô atrasado, meu Deus. Peraí. O que aconteceu? O que aconteceu? Eles levaram o Teco. Ai, peraí, meu celular. Cadê meu celular? Procura meu celular, rápido. Ai, alô. Ai, peraí que eu não tô ouvindo, tá picotando tudo, peraí. Alô, peraí um minuto, alô. Ai, melhorou. Você não acredita o que aconteceu? Sumiram com o Teco. Mentira. Eu não acredito. Assinou o contrato e tudo. Ai, que bom. Olha, eu vou me trocar e vou pra aí, tá bom? Perfeito. Quer dizer que eles já estão prontos pra subir ao palco?
Agora não tem Angélica nem nada que impeça a banda Lorcaídos de fazer a sua estreia. Eu não vou esquecer de recompensá-la por isso. Mantenha o contato. E aí foi isso, o Taborda falou que contratou a banda Lorcaídos mesmo, falou que vai processar a gente por quebra de contato. Eu falei, me deu um tempo, que eu tava esperando de achar o Teco, meu filho. Aí, meu irmão, teu tempo se esgotou. A banda Lorcaídos vai ser anunciada e depois, ó, babau pra vocês. Teco! Ai, meu Deus, eu vou dar na tua cara, menino. Peraí, ainda dá tempo. É só a gente não deixar eles entrarem no palco. Pelo amor de Deus, tarde, não tem que haver uma maneira. Será que não dá pra dar um jeitinho? Essa banda podia fazer um show de abertura, entendeu? E depois, minha grande estrela, Angélica, vai em cima, não tem como? Eu ouvi direito, o Angélica vai fazer algum show. Não, ela vai fazer o show, mas depois que a banda Lorcaídos se apresentar. Afinal de contas, nós temos um contrato. Ah, e pelo visto, você não leu direito. Aqui diz que a banda Lorcaídos só faz show exclusivamente, queridinho. E se você deixar a Angélica cantar, você vai ter que pagar uma multa, assim, coisinha barata. 20 vezes o valor do show. Não pode ser isso. Como é que você assinou um negócio desse? Macedo, agora me sufoca, nem li direito. Chega, gente, pra mim não dá mais, não. Chega. Eu não vou ficar mais aqui. Tudo certo, chefe. A banda já está no palco tocando. Como é que é teu nome? Angélica. Você me achará? Eu estava com muita vontade de assistir seu show. É, mas não vai ter mais show. Ainda bem que o contratante teve uma excepcional visão de futuro e contratou a banda. Porque o que não falta são convites pra banda tocar no Brasil inteiro. Angélica! Angélica! Eles estão chamando você! Vai ter show, então? Eu quis saber da minha estrela guia onde andaria meu sonho encantado. Negócio disso? Macedo, agora me sufoca, nem li direito. Chega, gente, pra mim não dá mais, não. Chega. Eu não vou ficar mais aqui. Toma aí, João. Eu também. Tudo certo, chefe. A banda já está no palco tocando. Ela tá aqui, ela acabou de... Ótimo. Porque agora eu vou deixar na mão de vocês. Vocês foram perfeitas até agora. Eu quero ver essa notícia amanhã no jornal. Deve ter algum repórter por perto. Vocês sabem o que fazer. Ai, Macedo, vambora daqui. Eu não aguento mais ficar nesse lugar. Amor, tá tudo sob controle. Angélica, não me deixa nervoso. Não briga, não. Pelo amor de Deus, temos que procurar câmera 1 e câmera 2 ainda. Vai ver, eles estão andando nos brinquedos do parque, né? É, a verdade é. Então temos todos que procurá-los no parque. Eu vou ficar aqui. Eu fico aqui com você. Pareja, por favor. Eu quero ficar sozinha. Então vamos todo mundo embora. Angélica, eu sei que a culpa de tudo isso é minha. Tudo bem, Teco. A gente vai sair dessa. Justamente hoje no show de estreia. Ah, pelo amor de Deus. Imagine do que ela é capaz de fazer no final da temporada. Com certeza, só pode escrever aí, ó. É uma falta de respeito com o público. Pode fechar, que eu sei que eu vou escrever. Ainda bem que o contratante teve uma excepcional visão de futuro e contratou a banda. Porque o que não falta são convites pra banda tocar no Brasil inteiro. Continua, continua. Por onde começa essa turnê? Se a vendagem continuar assim, essa turnê... Não interessa, companheiro. O ônibus está preso. O que faltava essa? O que está acontecendo aqui, meu Deus? Olha lá. O negocinho é nosso. Tanto trabalho por nada. Oi. Como é que você entrou aqui? É que o segurança não tava na porta.
Aí eu risquei vir aqui. Como é que é teu nome? Angélica. Você me achará? Eu estava com muita vontade de assistir seu show. É, mas não vai ter mais show. Eu vi. Tem uma banda muito esquisita lá no palco. Esquisita? Muito. Puxa, eu fiquei triste, viajei tanto. Você veio de muito longe? Você nem imagina. Mas é engraçado, parece que eu te conheço de algum lugar. Sabe, eu fiz uma pergunta pra você, pela internet. Claro, eu lembro. Eu até achava que a mamãe não ia querer me trazer. Mas aí, você falou que é negócio de sonho. Quando a gente tem um sonho, não deve desistir. É. Às vezes a gente não consegue realizar um sonho, né? Mas aí a gente não pode desistir, não. Angélica, né? Mas e a banda? Ah, que banda que nada, eles têm você, Angélica. É. Vai ter show, então? É claro. Vai, você quer saber que aquela banda é uma porcaria. Eles jogaram tomate, ovo e olha, foi uma confusão danada. Calma, gente, calma. Tu giro é garantido, não. Tu giro tem a vara de tamanho bom. Tem a vara de tamanho bom. O cheiro gosta muito de pescar peixe. O cheiro gosta muito de levar. O olho é pequeno, mas enxerga longe. O cheiro sabe onde é que peixe esconde. Ué, mas eles estão rindo de quem? Quem tá no palco agora? Aqueles dois tranqueiras lá. Quer dizer... O câmera 1, câmera 2, eles estão assim, brincando com as pessoas até você chegar, né, Angélica? Aham, tá. Tá vendo? Esse sonho vai ser realizado. E você vai ficar no palco comigo. Vamos lá? Segura na vara, segura a minhoca, levanta a vara, pega a minhoca, prepara a minhoca, empurra a minhoca, minhoca pequena, não entra na roca. Segura na vara, segura a minhoca, levanta a vara, pega a minhoca, prepara a minhoca, empurra a minhoca, minhoca pequena, não entra na roca. Na verdade, tudo são conjuminentes hipotéticas, cesáreas e eclipses. Angélica, que bom que você chegou, olha, só você pode me ajudar, hein? É, mas você vacilou feio com a gente, né? Beijo. Sabe como é que é, né? Foi mal. Eu acho que, na verdade, a gente tava indo, né, Angélica? É. Eu acho que tá, mas na verdade, acho que a gente pode ficar. A gente só coloca alguns aditivos aqui nesse contrato. Que tipo de aditivo você me colocou? Sei, um tratamento especial pros músicos, coisas gostosinhas, cavalinho, fruta, maçã, bombom, cheira, uva. Tá tudo fechado, tá tudo certo. Sendo assim, enquanto a Angélica faz o show, a gente acerta os detalhes, né? Ok, tudo bem. Então, vamos pro show, gente! Sua rubrica ou rubrica, como você achar melhor. Aqui tá bom, aqui. Isso.
rápido, continua assinando. Me deixa só assistir esse momento. Sinto muito, mas a banda foi uma droga. Teve vaia, tomate, tudo que puderam jogaram neles. Foi uma confusão.